vai gravar esse vídeo novamente porque a chuva não deixou eu falar. Então eu resolvi vir gravar. E eu tô testando o tripé. Aí você me diz como é que ficou aí. Se ficou legal com o tripé ou se é bom sem tripé. Aí você me fala. Bom, calma, certo? Calma que eu vou explicar porque é que eu estou morena, tá? Eu vou explicar tudo direitinho pra vocês, certo? Então vamos lá. Bom, como vocês sabem, tem um ano que eu pré-designei. E de uns 4 meses pra cá, eu comecei a fazer luzes no meu cabelo porque eu queria ficar loira, né? E assim, mesmo eu cuidando dos cabelos, tudo direitinho, bonitinho, eu tava com um dedo, eu tava só com as pontinhas espigadas, né? Então até aí, eu fazendo um tratamento, elas iam melhorar. Só que eu abri luzes novamente, tá? E acabou que o meu cabelo ficou com as cutículas abertas. Mas aí, caso que não tava me preocupando muito. E depois que eu apliquei a Zap, né? A Zap hidratou o meu cabelo horrores. Meu cabelo tá bem hidratado mesmo com a Zap, né? Fora que ela alisou bastante. Só que é assim. Da parte daqui, né? Pra baixo, por comprimento, do meio do cabelo por comprimento, vou pegar uma parte grande pra vocês verem como é que tá. Dessa parte, essa parte aqui do meu cabelo, tá, meninas? É, não, elas completamente se abriram. As cutículas do meu cabelo se abriram, né? Vocês vão ver nessas fotos que está aqui. Vai aparecer umas fotos aqui pra vocês. Vocês vão ver como é que tava o meu cabelo. Como é que tava a cutícula do meu cabelo. E tava super aberta. Eu fiz as luzes inversas, né? Porque a Zap desbotou um pouco o meu louro. Então fiz umas luzes inversas com louro escuro. E o cabelo ficou numa tonalidade mel. E eu tava gostando muito do louro mel que ele tava, né? Só que com o pequeno porém. Eu tô dando definitiva no cabelo. Porque eu não quero ficar pranchando o cabelo 2 vezes na semana. E que é coisa que eu faço. Porque eu lavo meu cabelo 2 vezes na semana. Eu não consigo ficar uma semana sem lavar. Uma semana pra lavar o cabelo. Eu lavo meu cabelo 2 vezes na semana. Eu lavo meu cabelo na segunda e na quinta-feira. Certo? E tava complicado pra mim. Eu ter que escovar o cabelo, pranchar o cabelo. O cabelo só ficava bonito pranchado. Por conta das minhas cutículas estarem abertas, né? E no grupo que eu participo, o Apaixonados por Cabelo, quero mandar um beijo enorme para as meninas que me aturam. Eu peguei várias dicas que as meninas me mandaram e uma delas foi a reconstrução ácida com vinagre. Eu vou fazer esse vídeo da reconstrução ácida ainda para vocês, tá? Porque eu primeiro quis testar para ver realmente se ele ia agir um efeito no meu cabelo ou não, tá? Então, eu fiz a primeira vez. Gostei muito do resultado, fechou bastante as cutículas do cabelo, certo? Só que assim, eu deixei o cabelo secar ao natural, apesar de ter melhorado o meu cabelo 60%, o cabelo estava feio ainda. Ficava essa parte aqui lisa e a parte do comprimento espigada. E vocês sabem que com o cabelo loiro, ele aparece mais. O cabelo danificado aparece bem mais, né? Então, fiz alguns procedimentos e tudo, eu usei mel, usei o vinagre, usei uma reconstrução da Aquaflora, que minha colega, ela veio fazer o cabelo comigo e ela trouxe essa hidratação para eu aplicar no cabelo dela. E eu pedi um pouquinho para testar, porque se eu gostasse eu ia comprar a da Aquaflora. E não resultou resultado nenhum no cabelo, na parte que estava danificada. Eu não vi nada, né? E depois disso, eu comprei o Glicopet, tá, meninas? Que mas as meninas usam o Glicopompet. Eu vi vários vídeos na internet, vários vídeos mesmo. As meninas elogiando, disseram que resolveram o problema, que o cabelo ficou maravilhoso com o Glicopompet, que não sei o quê.
Só que eu achei o Kiko Pampete aqui de R$35 em um produto que é de 30ml. E eu não ia dar R$35 num Kiko Pampete nem se fosse o último caso, eu não ia dar. E eu comprei o Glicopet, que tem os mesmos 15 aminoácidos que o Glicopan Pet tem. Ele tem a mesma fórmula do Glicopan. Eu comprei, tá? E testei ontem. Eu fiz uma hidratação, eu coloquei uma tampa do Glicopan no creme. O creme que eu usei foi o alinhamento capilar. Então eu coloquei uma tampinha no creme, tá? Passei no cabelo só da parte que tava danificada pra baixo. Não passei rente a raiz nem nada, tá? Só da parte que tava danificada pra baixo. Só que tem um problema. Eu fiz esse procedimento, era 1 hora da tarde. Só que eu me distraí com Maria na cama assistindo Peppa, peguei no sono. Quando eu vim acordar, já era 4 horas da tarde, foi a hora que eu me lembrei para tirar a hidratação. Aí fui, tirei a hidratação, tudo direitinho, até que quando o cabelo estava molhado, para mim tinha feito o resultado. Quando o cabelo secou ao natural, que eu vi como o cabelo estava. Não sei, eu pensei assim comigo, pô, eu fiquei muito tempo com o produto no cabelo e deve ter tido essa reação. O que foi que eu fiz? Eu lavei o cabelo novamente com shampoo neutro, certo? E apliquei ele puro. Apliquei ele puro nos cabelos. Eu já vi várias meninas, vários vídeos me fazendo isso. Apliquei ele puro nas pontas, onde estava mais danificadas, tá? E esperei mais ou menos uns 5 minutos. Peguei a minha hidratação. Peguei a minha hidratação, passei novamente no cabelo o alinhamento capilar. Deixei 30 minutos de hidratação no cabelo e enxaguei e condicionei. E quando o cabelo secou, o cabelo ainda estava do mesmo jeito. Do mesmo jeito. Então, Glicopet não funcionou no meu cabelo. E eu fui falar com algumas colegas minhas que usam o Glicopan, que já usaram o Glicopan, e disseram que não viram efeito nenhum milagroso no cabelo, tá? Eu não vi. Não vi mesmo. Eu vou testar no cabelo de minha filha, só pra ter uma certeza, que minha filha também tá com as pontas minha coisa. Então eu vou testar pra ter certeza. E com vários tratamentos que eu fiz, desde quando apliquei a Zap, que eu venho tratando no cabelo, fazendo liquidação com óleo de coco, usando um vinagre de maçã, e eu não tava tendo um efeito, não tava tendo um resultado, que eu não queria estar escovando e planchando o cabelo, eu resolvi fazer essa loucura. Essa loucura, tá? Mas assim, antes de eu falar a vocês o que foi que eu fiz, se eu apliquei nail, se eu escureci o cabelo, eu vou dizer a vocês o seguinte. Gente, tudo que eu faço no meu cabelo, eu já fiz antes. Sempre fiz isso no meu cabelo. A única vez que eu aquetei de vez foi quando eu usava Enê, tá? Que eu fiquei quase 4 anos sem buli no cabelo. Enê foi uma química maravilhosa no meu cabelo, que eu gostei muito. Ele alisou, ele deixou meu cabelo comportado, ele fez meu cabelo crescer. Mas chegou um determinado momento que o Enê não estava mais fazendo efeito no meu cabelo. Ele não estava fazendo efeito nenhum na raiz do meu cabelo. Ele não alisava mais a raiz do meu cabelo, tá? E eu parei de usar. Certo, de usar. Não passa pela minha cabeça querer voltar com o Enê, porque eu não vou voltar com o Enê de jeito nenhum, certo? Foi uma fase da minha vida que já passou e eu não vou voltar a essa fase. E eu não vou voltar a essa fase de estar passando Enê no cabelo, certo? E assim, eu já aconteceu isso com o meu cabelo quando eu inventei de ficar ruiva, certo? Antes de eu começar com o Enê, o cabelo ficou do mesmo jeito, com as pontas, com as cutículas bem abertas. E como eu não resolvia aquilo ali, eu pintei de preto.
Já aconteceu de eu clarear o meu cabelo, não ficar do tom que eu queria e no dia seguinte eu pintar de preto. Então, isso não vem de agora. O meu cabelo suporta? Suporta, claro. Por quê? Porque antes de fazer qualquer maluquice, eu trato do meu cabelo. Podem dizer à vontade que eu uso produto vagabundo, produto barato, que nunca vai fazer efeito no meu cabelo, mas no meu cabelo, esses produtos vagabundos e baratos fazem efeito sim. E muito. Muito mesmo. Então, como eu não ia ter o resultado, como eu, mesmo fazendo todo o tratamento com vinagre de maçã, mais outros produtos que eu vou comprar para tratar o cabelo, gente, eu não ia aguentar. Por mais que eu tivesse satisfeita com meu cabelo loiro, porque eu estava satisfeita com meu cabelo mel, eu ia ficar até o final do ano com o cabelo na cor que estava, para depois eu abrir as luvas, depois eu escurecer ele para abrir as luzes, né? Só que eu não consigo pegar no meu cabelo, sentir ele ressecado. Eu não consigo lavar o cabelo, me olhar no espelho e ver que minhas pontas estão aqui assim, tá liso, e aqui tá destruído. Eu não consigo, tá? E muitas pessoas disseram assim: Lili, por que você não corta a parte que tá destruída? Aonde eu tô fazendo o projeto Rapunzel? Vou ter que usar Monovinha, né? Pra depois chegar e cortar o cabelo se eu estiver louca, né? Aliás, eu sou louca. Então, pra resumir, eu não passei Enem, certo, meninas? Não passei Enem e não vou passar Enem. Eu simplesmente escureci os fios, tá? Eu escureci os fios de uma maneira que meu cabelo ficou com algumas mechas meias marrom. Então ele não tá totalmente preto. Ele tá preto da raiz, mas tem algum lugar que ele tá marrom. Eu vou chegar um pouco perto pra vocês verem como ele tá. Tão vendo? Eles estão com as mechinhas marrom. Porque foi o jeito que eu pintei o cabelo. Vira assim. E estou muito satisfeita com o meu cabelo preto. Meu namorado ama o meu cabelo preto. Ele prefere eu morena do que eu loira, né? E eu estou muito satisfeita com minhas loucuras. Não aconselho ninguém fazer isso que eu faço. Óbvio, claro. Eu simplesmente gravo relatando no que eu faço no meu cabelo. Não vou ficar careca, porque eu não vou ficar careca. Não fiquei careca antes, imagine agora, né? Não fiquei careca quando eu deixei o meu cabelo branco e em seguida eu pintei de preto. Tudo na mesma hora, né? E eu vejo várias meninas fazendo isso nos cabelos. Descolore hoje, amanhã pinta de roxo, pinta de verde, pinta de preto, pinta de vermelho. Vejo vários vídeos, né, dessa minha saga de procurar aprender mais sobre cabelo louro, coisa que eu não sabia antes. Eu vejo vários vídeos assim, né? Mas o povo acha que eu tenho que ser, tem que vir a crítica negativa. Crítica construtiva eu aceito. Aceito e respondo. Eu não entendo as críticas negativas. Negativas, que eu sei que nesse vídeo vai ter um monte de crítica negativa. Mas o importante pra mim não é as críticas negativas, e sim as críticas construtivas. E principalmente eu estar bem comigo mesmo, né? Eu estou bem comigo mesmo. Quando eu postei a foto no Face, todo mundo tá pensando que é Enê. Mas não é Enê, gente. Foi uma misturinha que eu fiz pra aplicar no cabelo de uma colega minha. Eu fiz uma misturinha com a lilina e ficou daquela cor parecendo Enê. Mas não é Enê, tá? É tintura colorida. É tinta colorida. É tinta, acho que verde bem escuro, que eu fiz para dar umas mechas no cabelo dela. Então eu tirei a foto e postei para vocês. E todo mundo ficou pensando que é Enê. E não é Enê. Eu quis fazer esse suspense mesmo no Face. Porque na hora que eu postei foi a hora que eu tava pintando o cabelo. Eu pintei o cabelo de preto, lavei com shampoo e joguei vinagre de maçã em seguida puro no cabelo. Deixei 5 minutos o vinagre de maçã. Depois eu vim com a hidratação reconstrutora. Deixei 30 minutos. Enxaguei o cabelo, depois eu vim, misturei vinagre de maçã com condicionador, condicionei o cabelo, enxaguei, sequei e pranchei, certo? E eu senti que depois que eu pintei o cabelo de preto, o cabelo melhorou bastante o aspecto que ele tava nas pontas, certo? Então pra mim foi uma salvação, e é sempre uma salvação toda mão que meu cabelo tá detonado eu pintar de preto. Porque além do preto esconder mais
o danificado, ele ajudou bastante a selar mais minhas cutículas que estavam abertas. Certo? Porque mesmo eu pranchando o meu cabelo quando o cabelo estava louro mel, às vezes quando eu botava na touca, não resolvia. Ficava um cabelo feio, horroroso. Principalmente aqui atrás, que é a parte que está mais curta, né? Ficava mocha, ficava feia essa parte aqui. Então a solução foi realmente escurecer o cabelo. Não me arrependo de ter dado as luzes. A única coisa que eu me arrependo nessa vida é de ter cortado o meu cabelo. Só isso. Mas não me arrependo de ter cortado as luzes. Não me arrependo em ter que agora pintar o cabelo de preto. Nem um pouco. Eu tô super feliz com isso, com essa minha decisão. Mesmo todo mundo me dizendo ao contrário, dizendo que eu sou maluca, que eu vou ficar careca, que eu quero quebrar, eu quero destruir o meu cabelo, que não tem nenhum mês que eu fiz um procedimento químico no cabelo e eu já vou meter outro. Gente, o cabelo é meu. É meu. Eu venho aqui em vídeo contar a minha experiência com o meu cabelo. Não aconselho ninguém fazer isso que eu faço. Mas se você tiver a consciência que seu cabelo tá saudável, tá forte pra você fazer isso, vocês fazem. Certo? Eu não tô botando faca no pescoço de ninguém, mandando vocês fazerem. Tô satisfeita assim, fiz, fui dormir 1 hora da manhã fazendo isso aqui no cabelo. E pra mim está ótimo. É, eu acho que as pessoas que falam nunca passou o que a gente passa quando o cabelo está destruído, né? Porque eu aposto que com certeza eu ia fazer a mesma coisa que eu fiz. Então, meninas, quero esclarecer a vocês porque eu tô de cabelo preto, né? E meus tratamentos vão continuar e eu vou gravar em vídeo, certo? Eu não vou fazer resenha do Glicopete, porque ele não funcionou no meu cabelo. E eu não vou testar novamente, né? Eu vou deixar ele aqui guardado. Talvez eu passe ele no cabelo de minha filha, pra ver se vai de cabelo a cabelo, como é que vai ser essa reação. Porque o cabelo de minha filha tá com as pontas um pouco aberta, porque eu abri luzes no cabelo dela, só que ela tinha pintado o cabelo com papel crepom. E nisso danificou um pouco as pontas do cabelo dela. Fora que Kailane é água e creme no cabelo todo dia. Então o cabelo está danificado por ela mesmo. Por mais que eu brinque, que eu lute, é assim, adolescente é desse jeito, eu não tô afim de me estressar com ela. Porque até adolescente sabe disso. Então, Glicopet não serviu. O Glicopan, eu não vou nem mais ficar procurando o Glicopan Pet, porque eu não quero me estressar mais, né? Então é isso aí, espero que tenham gostado de eu ter voltado morena novamente. Eu tô amando meu cabelo. Meu cabelo, gente, já cresceu por causa do Monovinhar. Cresceu bastante. Não tem nem 15 dias que eu... Vai fazer 15 dias agora, sexta-feira. Hoje é quarta. Então, não tem nem 15 dias que eu apliquei a Zap no cabelo. E eu já tô com um dedinho já de raiz crespando. Já tá ficando durinha já. Esse meu dedinho de raiz, né? Então, eu vou esperar minha prancha chegar. Eu vou na rua amanhã que eu vou comprar uma prancha mais potente. E daqui a 1 mês eu vou aplicar a Zap novamente na raiz. Certo, meninas? E depois eu falo com você em relação a Zap e algumas coisas que eu vou fazer no cabelo. Então é isso aí. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Espero que vocês tenham entendido a minha decisão, tá? Um beijo pra todas vocês que me pediram um beijo. Não vou mandar beijo pra cada um, porque senão esse vídeo vai ficar muito grande. Então, um beijo, um cheiro. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui.